E passando para o nosso tema de estudo da noite, hoje será apresentado a pluralidade das existências. Mais um tema do nosso quinto MEAC, e quem nos ajudará hoje no entendimento desse tema será a nossa querida irmã Joelma Tanus. Joelma, que Jesus te abençoe. Boa noite, meus irmãos. Que a paz de Jesus envolva todos nós que estamos aqui, presentes nesse momento, para quem vai nos acompanhar de maneira online, mas também ao vivo, para quem vai nos acompanhar no canal do YouTube, que possamos estar todos juntos e que as reflexões dessa noite possam nos auxiliar não só a responder aí, né, a pergunta que uma das músicas faz: quanto tempo? Quanto tempo, Senhor, quantos corpos terei que vestir? Mas que a gente possa, acima de tudo, aproveitar o tempo presente. Então, que esses momentos que nós passaremos juntos aqui refletindo, que seja para nós também momento de elevarmos os nossos sentimentos em agradecimento, em gratidão, pela oportunidade de estarmos aqui vivenciando essa existência da forma como ela é, do jeitinho que ela é, porque sabemos que é da melhor maneira que poderia ser para nós nesse momento, e que a gente saiba então ter este conhecimento para melhor aproveitar o momento presente. E nós tivemos aí, né, os nossos irmãos que já começaram com os outros fundamentos da doutrina espírita neste MEAC, nos trazendo aspectos tão importantes, né? Nós tivemos aí o Francisco nos falando sobre Deus, sobre diversos atributos da divindade. E aqui nós trouxemos apenas alguns: a bondade, a misericórdia, a justiça, e ficamos aí encantados. O nosso irmão Denner também nos trouxe falando sobre a imortalidade da alma. E quando Denner fez, né, conosco na semana passada aquele estudo, nós fomos reafirmando cada vez mais o quanto Deus é bondoso, o quanto Deus é misericordioso, porque o que nós fomos entendendo? Que tudo aquilo que nós estamos construindo aqui não se acaba. Que todos os tesouros que nós estamos lapidando, aqueles tesouros verdadeiros, aqueles tesouros eternos, que são eles aí, né, aquelas virtudes, aquelas faculdades do Espírito, que as traças não vão corroer, que o tempo não vai destruir e que a gente leva onde quer que a gente esteja, toda a inteligência que a gente tem desenvolvido, todos os afetos, todos os laços, todas as relações que nós temos construído vão conosco para onde quer que a gente esteja. Por quê? Porque nós somos espíritos imortais. Então nós fomos reafirmando toda a bondade, toda a misericórdia de Deus, nosso Pai. E nós vamos então ficando com essa vontade de aproveitar bem esse tempo, não é? Quando a gente vai ouvindo o Francisco falar, quando a gente ouviu o Denner falar, foi dando essa vontade de aproveitar bem o tempo. Mas a gente começa a se perguntar: e se a gente não aproveitou bem o tempo? E se a gente deixou algumas oportunidades passarem? E para aqueles que não aproveitaram bem o tempo, como é que as coisas vão ficando? E aí a gente vem com aquelas dúvidas, né? Aquelas perguntas que é assim: se a gente aproveita bem o tempo, uma vez que nós somos espíritos imortais, o que vem na sequência desse tempo bem aproveitado? Vem a colheita. Mas e se nós não aproveitamos bem o tempo, ou se algum dos nossos irmãos não aproveita bem o tempo, o que é que acontece? Seria justo, por exemplo, que alguém que se esforça para domar as chamadas más tendências, que se esforça para praticar o bem, tenha na sequência, né, deixando aqui essa existência, o mesmo resultado daquele que não se esforçou, daquele que não se esforçou por praticar o bem e que, ao contrário, cedeu a todos os seus impulsos, cedeu a todas as más tendências, as más paixões? Como é que isso ficaria então? Mas vamos pensar ainda que nós somos este irmão que não aproveitou bem o tempo, ou vamos pensar nas oportunidades que nós já perdemos de aproveitar bem o tempo nessa existência. Será que nós não gostaríamos de ter uma nova oportunidade?
Será que arrependidos nós não gostaríamos de ter a chance de corrigir aquilo que nós entendemos que não foi assim da melhor maneira, que naquele momento nós erramos, seja por ignorância ou seja por uma má escolha? E vamos pensar em outras situações também. Vamos pensar nas crianças que partem em tão tenra idade, que não tiveram oportunidade de fazer nem o mal e não tiveram oportunidade de fazer também o bem. Como ficaria então essa continuidade, uma vez que o espírito é imortal? O que elas vivenciariam? Não tiveram tempo para praticar o bem nem o mal? Como é que tudo isso ficaria? E aí a gente já começa então a observar algumas coisas e essas dúvidas vão nos causando inquietações e a gente começa a pensar, mas então como fica a bondade, a misericórdia, a justiça divina quando nós começamos a olhar para a multiplicidade de situações que a gente tem, para os vários destinos que a gente encontra quando nós estamos aqui? Muitas vezes nós teremos, né, situações em que viveremos numa determinada cultura, outros viverão em outra, alguns de nós viverão na abundância, outros viverão na escassez, alguns de nós, né, viverão aqui em um corpo físico muito belo, terão ali a beleza exterior, outros terão a feiura, né, ali, falando só, né, do aspecto da aparência aqui, ou ali, né, a fealdade, né, fui até no dicionário para fazer uma checagem, mas as duas palavras, né, são corretas e consideradas aí os antônimos, né. Como é que a gente poderia explicar? Como é que a gente explicaria, então, aquela pessoa, às vezes, que tem uma existência tão tranquila, sem nada, sem nenhuma dificuldade, sem nenhum dissabor, e aquela outra pessoa que, desde cedo, começa a passar por sofrimentos atrozes, por privações? Como é que a gente justifica alguém que vem com uma saúde perfeita, com total capacidade para que o espírito se manifeste ali naquele corpo físico, e uma outra pessoa que vem ali com tantas limitações e muitas vezes até com a dificuldade para que o espírito manifeste a sua inteligência, as faculdades, tudo aquilo que ele já conquistou? Como é que tudo isso ficaria, essa diversidade desses destinos, dessas situações? E aí a gente olha para situações de guerra, como é que a gente explica a gente aqui vivendo sim com as nossas tribulações, adversidades, mas nós não estamos vivenciando um contexto de guerra? E como é que a gente justifica então que outros irmãos nossos estão vivenciando situações tão difíceis, tão atrozes? Como é que a gente justificaria essa disparidade quando nós pensamos então na justiça, na bondade, na misericórdia divina? Fica faltando algo, não fica? Fica faltando uma chave. Então nós já entendemos a imortalidade da alma, já entendemos a justiça, a bondade, a misericórdia de Deus, mas falta algo para poder fechar todo esse aspecto. E aí nós temos então a doutrina espírita nos trazendo a pluralidade das existências, ou as várias existências sucessivas, ou de uma outra maneira, a reencarnação. A bendita oportunidade que nós temos de retornar à matéria quantas vezes forem necessárias. Para quê? Para que nós possamos alcançar algo que nos foi dito na semana passada, a perfeição. Criados então uma vez simples e ignorantes, Deus nos oferece a possibilidade de adquirir todo o conhecimento por meio de provas, dessas vivências das mais diferentes possíveis, para que a gente vá adquirindo esse conhecimento, e esse conhecimento vá despertando em nós a possibilidade de desenvolver, então, todas as potencialidades que nós, espíritos, trazemos, para que a gente desenvolva essas virtudes, esses verdadeiros tesouros, para que a gente conquiste, então, a felicidade que cada um de nós está destinado. E aí, o que nós vamos, então, percebendo? Que quando a gente observa essas diferentes situações em que cada um de nós se encontra na presente existência, o que é que nós vamos ter? Nós vamos ter o resultado, na verdade, de várias outras existências. A situação em que cada um de nós hoje se encontra é, na verdade, o resultado daquilo que nós atraímos para nós, daquilo que nós fomos construindo no decorrer do tempo. E aí tem uma palavra, né, que Kardec adora utilizar, ele fala que nós somos os artífices, né, da nossa felicidade ou da nossa infelicidade. De uma outra forma, nós somos os trabalhadores, os obreiros, os artesãos, os operários. Nós somos os construtores da nossa felicidade e também da presente existência. Nós é que fomos construindo, atraindo e configurando
a existência da forma como ela está hoje. Mas o que nós podemos entender? Que hoje a nossa presente existência, ela está da melhor maneira para nós darmos o próximo passo. Então, muitas vezes, ao invés de nós questionarmos quanto tempo, quantas existências ainda faltam, o que nós podemos fazer de melhor é como eu posso aproveitar da melhor maneira possível a presente existência. Porque o tempo, quantas existências ainda virão, dependerão exclusivamente de nós, como nos trouxe a canção. É uma escolha nossa, nós é que vamos definindo a partir de cada escolha que a gente faz, vem aí a sequência. À medida que nós estamos hoje colhendo o resultado de ações do passado, automaticamente nós já estamos fazendo o quê? Uma nova semeadura. Então esse é um bom raciocínio, né? Porque às vezes a gente pensa que a gente está aqui só colhendo, né? Ah, então vamos agora fazer a colheita. Mas essa colheita é também já o quê? Já é um novo plantio. Nós já estamos definindo a partir de agora a nossa próxima existência. E aqui, uma vez que nós, né, estamos homenageando o Allan Kardec, né, neste mês, MEAC, né, o nosso mês espírita Allan Kardec, vem uma curiosidade que é assim, tá, e Allan Kardec, né, antes dele se tornar Allan Kardec, assumir esse pseudônimo, qual era a crença particular dele? Será que Allan Kardec acreditava na reencarnação? Será que ele entendia, né, que a alma ou o espírito passava por sucessivas experiências na matéria, tomava outros corpos? Qual que seria o pensamento de Allan Kardec antes dele começar o trabalho de codificação da doutrina espírita? Aí a gente pensa assim, não, né, imagina, ele veio em missão, Allan Kardec era um missionário, ele ia codificar a doutrina espírita, é natural que, o quê? Que ele já viesse com essa intuição muito forte, não é? Todos nós, quando estamos aqui, passamos, né, temos aí o véu do esquecimento. Mas já que ele era um missionário, o que, que a gente pensa? Ah, ele já veio com essa ideia bem forte, né? O véu do esquecimento praticamente nem apagou isso, para dar uma acelerada na missão dele. E aí, o que, que a gente vai ter de curiosidade, né? Ele vai revelar na Revista Espírita que, não, olha interessante, né? Olha que interessante o texto, né? Que ele coloca, ele diz assim, que quando ele aqui, ele, né, está falando o princípio da reencarnação, que quando foi revelado pelos espíritos, no início ficamos, né, ele não coloca em primeira pessoa, ele diz assim, ficamos surpresos e o acolhemos com reserva e desconfiança. Chegamos mesmo a combatê-lo durante algum tempo, até que sua evidência nos fosse demonstrada. Assim, nós o aceitamos e não o inventamos, o que é bem diferente. Porque aqui era uma correspondência com ali alguém que assinava a Revista Espírita e estava na América. E esse assinante da Revista Espírita estava entendendo que era o Allan Kardec que havia, né, entendido e havia trazido o princípio da reencarnação. E Kardec vai dizer claramente que não. Né, Kardec está ali mostrando que já era algo muito antigo e que, na verdade, quando os espíritos revelaram e falaram sobre essa, né, transmigração sucessiva da alma, a alma, então, revestindo novos corpos para fazer aí toda a sua jornada evolutiva, adquirindo as várias experiências que ela necessita, ora, né, em corpos do sexo masculino, ora do sexo feminino, ora nesta cultura, ora naquela, ora com esta ou aquela experiência, esta ou aquela limitação, o que, que vai, né, trazer? Ele não aceitou a princípio, ele levou o, né, ali o critério que ele tinha. Ele investigou. E aí a gente pensa, nossa, mas como assim? Né, Allan Kardec já não veio com uma facilidade? Não, meus irmãos, por quê? Deus é justo. Não há beneficiados, não há privilegiados. Não é porque Allan Kardec seria, tinha essa missão de codificar a doutrina espírita, todos esses conhecimentos, né, que ao longo de todos os tempos já estavam em espaços, mas de formas, né, desconectadas, não estavam no corpo de uma doutrina. Não é porque ele faria todo esse trabalho que ele teria aí esse benefício, não. Ele também tinha ali atuando o véu do esquecimento. Ele também precisava ali o quê? Trabalhar para isso.
Ele era um missionário, a missão dele era também uma prova, e ele precisava passar por essa prova, assim como todos nós temos o quê? Temos os nossos compromissos iluminativos na nossa atual existência. Nessa existência que nós estamos, todos nós temos. Deus é justo para com todos. E aí, às vezes, a gente precisa fazer uma pausa e entender. Será quais são os nossos compromissos iluminativos na presente existência? Será quais são os compromissos que nos aguardam? E não se trata de uma missão grandiosa como a de Allan Kardec, mas é sempre a missão o quê? De nos iluminar. E aqui é diferente de brilhar, né? Brilhar é diferente de ser percebido, de ocupar posições de destaque, né? De ser visto. Iluminar significa o quê? Trazer a claridade para as sombras que habitam dentro de nós. Iluminar tudo aquilo que pode nos impedir de atuar e de seguir os caminhos de Jesus. Quais seriam, então, os nossos compromissos iluminativos na presente existência? Se a gente começa a olhar para a família em que nós reencarnamos, se a gente começa a olhar para as situações de vida que nós já vivenciamos, nós começamos a entender para o trabalho que a gente, né, escolheu, para as dificuldades ou para as facilidades, para os dons naturais que a gente tem, a gente começa aí já a identificar. Ou às vezes para as tendências, né? Às vezes a gente tem uma tendência ao desânimo, uma tendência ao medo, a gente já começa a identificar quais seriam então esses compromissos que nós temos. E aí a gente vai se lembrar, ajuda-te, que o céu te ajudará. Assim como fez Allan Kardec em sua missão. Então, o que, que o Allan Kardec fez? Ele desenvolveu um método, então, para poder ali entender. Ele confrontava todas as comunicações que chegava, ele recebia essas comunicações de centros sérios, mas ele checava. Então, uma informação não era considerada válida se ela não viesse de centros espíritas sérios, de diferentes espíritos recebidas por diferentes médiums. E ele ainda fazia um testezinho. O que, que ele fazia? Chegava ali, fazia muito sentido, estava vindo de várias fontes, por vários médiums diferentes, mas ele fazia perguntinhas e passava pelos médiums de confiança para dar mais uma confrontada, passava pelo crivo da lógica, da razão. Ajuda-te, ele desenvolveu um método e aí o céu te ajudará. Por 15 minutos por mês, ele tinha então o Espírito da Verdade, Jesus, para poder ali fazer as suas últimas checagens, as suas últimas confrontações e nos trazer então a doutrina depois de todo esse filtro, de todo este método. Mas vamos lembrar, ajuda-te. Primeiro nós fazemos o nosso trabalho, depois os céus vêm em nosso auxílio. E aí o que, que nós vamos, né, observando com um caso muito prático? Para a gente entender muitas vezes que a presente existência, nós é que fomos mesmo construindo e atraindo para nós. No céu e inferno a gente vai ter vários casos que vão ilustrar. No finalzinho do livro, o último capítulo, a segunda parte, que trata dos exemplos, nós temos 14 situações que Allan Kardec seleciona de expiações terrestres, que são espíritos que vão contar as suas o quê? Experiências, e nós vamos ter ali o relato, né, da sua vivência ali enquanto eles estiveram encarnados na Terra, e depois as evocações, quando desencarnados, eles vêm e contam ali. Muitas vezes o espírito tem condições de dizer, muitas vezes vem ali, né, um espírito mais evoluído, guia ali, o anjo protetor, falar um pouquinho para que a gente vá entendendo como é solidária uma existência com a outra. E nós vamos pegar aqui esse exemplo, que é chamado da história de um criado. Allan Kardec e outros visitaram uma família. Quando eles visitaram uma família, eles ficaram encantados. Por quê? Um criado chamou muita atenção. Esse criado, ele era um serviçal. Então, ele servia ali o seu senhor, aquela família. E ele chamou atenção porque ele era diferenciado, ele em nada parecia um servo, nada parecia um criado. Ele servia a família com muita dedicação, com muito amor, com muito zelo. E ele tinha hábitos muito refinados. Ele era muito distinto, ele era, né, uma expressão que a gente usa, ele era diferenciado. Não parecia, parecia de uma condição superior, ele poderia até se passar por alguém da família, dada a sua distinção. Mas ele era um criado.
Isso chama muita atenção. Eles voltaram no ano seguinte para visitar a família, e quando eles voltaram, esse criado havia desencarnado, viajou para visitar a família e desencarnou muito jovem. Chamou atenção, então, Allan Kardec teve a ideia de fazer a evocação. Fazendo a evocação, o espírito desse criado, então, veio, e eles pediram para que ele pudesse contar a história. E ele, então, conta a história. Ele era, na verdade, em uma existência anterior, um espírito que fora acolhido como se fosse um filho pelo dono da casa. Na existência anterior, o pai dele perdeu tudo. Por um mau uso da fortuna, o pai perde tudo. Ele fica numa situação difícil e então o dono daquela casa em que ele era criado resolve cuidar dele. Pega ele como se ele fosse um filho mesmo e dá o melhor para ele, oferece para ele a melhor educação. Mas aí ele fala que pelo orgulho ele se perde. Pelo orgulho ele não se perde ali, né? Recebendo esse ato tão generoso daquele senhor, ele se perde naquela existência. Ele não consegue aproveitar aquele ato generoso e se perde em razão do orgulho. Quando ele desencarna, então, o que ele faz? Ele escolhe uma nova prova. Ele fala, então, que ele quer ali colocar à prova o seu orgulho. Ele pede para que ele venha numa nova existência como criado daquela família. Eis aí, então, todo o carinho, toda a dedicação, toda a abnegação, todo o devotamento e todo o ar distinto que ele tinha para com aquela família. E aí ele é questionado, fala, ué, mas então de que serviu uma educação tão boa que você recebeu se nessa existência você não pôde usar? E ele relata que a educação não se apagou, que agora que ele havia retornado novamente ao plano espiritual, ele tinha recuperado tudo e que essa educação deu para ele um gosto mais refinado que o ajudou a suportar muitas vezes a tentação de ir para um caminho difícil, porque os vícios entre os servos, entre os criados, eram vícios difíceis. Então ele sentia fortemente um arrastamento para ceder a algumas tentações. Mas o que é que ele fazia então? Ele resistia pela educação que ele tinha recebido, pelos exemplos que ele tinha. Então, mesmo, né, ali, vivendo uma situação muito difícil, ele conseguia seguir firme na prova que ele tinha. E aí, o que a gente vai perceber? As questões 644, 645 do Livro dos Espíritos vão trazer isso. Mesmo que a nossa existência, a gente pediu uma prova num meio muito difícil, não existe isso da gente brincar. A gente às vezes tem uma brincadeira, né? A gente fala assim, nossa, mas fulano não me deixa evoluir, né? Fulano não me deixa evoluir, vocês não têm ideia, essa minha existência está perdida porque tem fulano e fulano não me deixa evoluir. As questões 644, 45, elas trabalham isso. Não há, né, arrastamento, meio irresistível, quando nós temos o quê? Esse desejo de resistir e de caminhar, porque mesmo que a gente tenha um meio muito difícil ali que nos arraste para essas tendências, haverá sempre o quê? Os bons exemplos. E ali esse nosso irmão, ele vai falando o quanto o véu do esquecimento para ele foi importante e o quanto no momento do desprendimento do sono ele fortalecia a decisão dele de quê? De não ir para a rebeldia, para a revolta. E ele conta também que em um momento ele salvou a vida do seu senhor, mas ele fez isso de maneira discreta. Ele não contou para o senhor dele. E o fato é confirmado por Kardec, realmente aconteceu, só que o senhor não sabia que tinha sido ele que havia salvado a vida. Olha que coisa mais linda. Então aqui nós vamos percebendo, meus irmãos, que a gente não precisa se lembrar de nada e que a existência que nós temos muitas vezes é o quê? Foi exatamente aquilo que nós pedimos. Por quê? Quando nós estamos fora da matéria, cessam todas as ilusões. Todas as ilusões que nós temos, acreditar na questão 166. A gente tem a ilusão, fala assim, não, quando eu estiver lá no plano espiritual, eu vou querer umas coisas bem fáceis, né? Fala assim, não quero nada difícil, não quero nada complicado. Mas quando a gente está fora da matéria, a gente vê que estar aqui é uma oportunidade abençoada. E aí a gente fala, enche de coragem e fala, não, eu vou com tudo, né? Vamos com tudo, vai dar certo, a gente sabe que tem tudo para dar certo, a gente sabe que tem apoio, e aí então nós queremos dar o nosso melhor. Mas aí quando a gente chega aqui, o que a gente faz? Às vezes a gente se perde, né? Jesus fala para a gente, joga a rede do lado direito, assim como está lá no Evangelho de João, capítulo 21, né? Ele pede os discípulos, numa das aparições, após ali a crucificação, para os discípulos jogarem a rede do lado direito. O que a gente faz? A gente joga a rede do lado esquerdo.
e quer que as coisas deem certo. Jesus pede para perdoar jogando a rede do lado direito. A gente fala também, não vou fazer isso, vou deixar para a próxima encarnação. Não, isso aqui não tem jeito não. E aí a gente vai complicando. Mas o que é mais importante da gente ter em mente? Ninguém é incapaz de impedir o nosso progresso. Por mais difícil que seja o meio que nós tenhamos, né, ali, reencarnado na presente existência, gente, ele é o melhor para nós nesse momento. Foi selecionado a dedo. E nós, muitas vezes, né, na condição em que nós estamos, nós podemos participar. Nós tivemos essa oportunidade de participar. Ou então espíritos que nos amam muito participaram desse planejamento. Não foi um jogo de dados, não foi nada ao acaso, foi muito pensado. Nós estamos aqui numa oportunidade linda, maravilhosa, e que a gente saiba, então, a aproveitar. E aí Kardec vai nos trazendo também algo muito interessante, que é assim, gente. A reencarnação, ela não vem com a doutrina espírita. Não foi o espiritismo, né, que falou reencarnação, esse nome, né? Ele é recente, sim. A doutrina espírita traz fortemente esse nome. Mas no Egito essa crença já existia. Tanto é que aqueles, né, que tinham um poder aquisitivo mais alto, os faraós, o que acontecia? Tinham técnicas de mumificação muito avançadas. No Egito, a medicina era muito avançada para quê? Para conservar o corpo. Por quê? Eles tinham a certeza de que se voltaria à vida. Mas voltaria à vida como? Eles não tinham essa clareza. Então eles entendiam que o retorno à vida era no mesmo corpo. E precisava conservar aquele corpo. Por isso que se investia tanto na medicina e nas técnicas, né, arrojadas ali de mumificação. Por isso que os túmulos eram muito grandes, porque colocava-se ali o faraó, colocava-se toda a fortuna, construía-se um espaço menor para os servos. Por quê? Quando aquele faraó despertasse, ele ia precisar da fortuna dele e dos servos também, né, em espaços menores. Mas havia também, desde a pré-história também, da antiguidade, a crença na metempsicose, que seria essa possibilidade da alma retornar, mas em ali corpos de animais ou de vegetais. Então, desde os chineses, né, os gregos ali, enfim, vários povos, os esquimós, tinham e alimentavam, alguns ainda alimentam essa crença. E o que a doutrina espírita vem nos esclarecer? A doutrina espírita, ela vem trazer claramente como acontece e tirar as fantasias. Nós jamais retornaremos em corpos animais ou vegetais. Por quê? Nós passamos, enquanto estávamos em uma outra fase evolutiva que já se perdeu no tempo, como princípios inteligentes, antes de nos tornarmos espíritos, nós passamos em estágios evolutivos, sim, por animais, por vegetais, animais, no reino mineral. Antes, a partir do momento que nós nos tornamos espíritos, nós só passaremos a ter experiências na matéria em corpos humanos. Nós não vamos retrogradar. Então isso é muito claro. E também hoje a ciência deixa muito claro para nós, não tem como voltar a animar o quê? Um corpo que já não oferece mais condições, que já decompôs, né? Então a doutrina espírita, ela vai tirando as fantasias, as alegorias, vai explicando para nós claramente, mas essa crença, ela já é muito antiga. E aí nós vamos agora falar da reencarnação onde, gente? Na Bíblia. Ah, mas a reencarnação não está na Bíblia. Todo mundo fala, né? Reencarnação com esse nome a gente não vai encontrar, não. Com o nome reencarnação, não. Mas o que, que nós vamos encontrar? A figura de Herodes aqui. No Evangelho de Marcos, o que, que nós temos, né? Se alguém quiser depois fazer um estudo detalhado, Kardec, no capítulo 4 de Evangelho segundo o Espiritismo, ele vai citar 7 passagens da Bíblia, Antigo e Novo Testamento. Então dá para fazer um estudo mais detalhado, em que há essas evidências. Então ele cita e ele vai discorrendo, tá? Todas essas estão lá no 4º capítulo de Evangelho segundo o Espiritismo. Essa passagem de Marcos, nós vamos ficar aqui com o finalzinho. Então Herodes, já um tanto preocupado, ele já havia mandado decapitar quem? João Batista. E aí as pessoas estavam ali, né, discutindo quem seria Jesus, enfim. Porque quando viram as curas, os milagres, né, começou a causar aquele burburinho. E aí todo mundo discutindo quem era Jesus, quem era esse, enfim. E aí Herodes diz, este é João, que mandei degolar.
ressuscitou dentre os mortos. Então, o que, que Herodes ele estava pensando? Que Jesus era João Batista. Mas tinha como, gente, Jesus ser João Batista? Não, porque eles eram o quê? Contemporâneos. Mas Herodes, ele sabia disso, que era possível voltar a viver. Ele não sabia como. E aí a gente vê o termo ressuscitar, no sentido de ressurgir, que para nós é reencarnar. Então a gente vai encontrar muitas vezes o termo ressuscitar com esse sentido. Mas Herodes tinha essa crença, só que ele não sabia como isso poderia acontecer. Mas por essa fala de Herodes, ele estava equivocado. Jesus não era João Batista, não tinha como. Mas aqui ele revela então que para este povo, ao tempo de Jesus, a reencarnação era sim algo em que eles acreditavam. Eles não sabiam como acontecia. Vamos seguir mais um pouquinho em Mateus, no Evangelho de Mateus. Jesus então, né, vai questionar ali seus discípulos, né? Ele interroga os discípulos e aí os discípulos vão dizer assim: quem é que as pessoas estavam dizendo que era ele, né? Olha aí quem é que as pessoas diziam que era Jesus. Uns diziam que ele era João, outros diziam que era Elias. Elias era um profeta do século 9 antes de Cristo, um profeta muito poderoso, e outros diziam que também era Jeremias, mas que também, né, já havia deixado ali uma existência há muito tempo, revelando a crença de que era possível o quê? Voltar a viver em um novo corpo. Mais uma evidência da reencarnação, mas chamando aqui de ressurreição, de ressuscitar também na Bíblia. Mateus e Marcos, a gente vai encontrar essa passagem que Jesus vai dizer assim: é verdade que Elias há de vir e restabelecer todas as coisas, mas eu vos declaro que Elias já veio e eles não o conheceram e trataram como lhes aprouve. É assim que farão sofrer o Filho do Homem. Então seus discípulos compreenderam que fora de João Batista que ele falara. Então mais uma evidência da reencarnação. Porque se ele estava falando ali de Elias, viveu no século 9 antes de Cristo, que já havia voltado como João Batista, Elias volta então ali com um novo corpo. Um dado, né, que alguns historiadores vão trazer: Elias é um profeta muito poderoso. Há um relato em que ele, numa disputa ali, né, com 450 profetas de Baals, fez com que esses profetas fossem decapitados. E aí alguns vão associar, né, a decapitação de João Batista ali, a mando de Herodes, como se fosse algo relacionado à lei de causa e efeito. A gente não tem como fazer essa afirmação, né? Nem tem como dizer se era necessário, mas pode ser ali até que fosse um pedido de João Batista. E aí, para a gente fechar Mateus, essa passagem, que também está lá no capítulo 4, né, do Evangelho, a gente pode ir lá recorrer. Jesus vai dizer assim: ora, desde o tempo de João Batista até o presente, vamos lembrar, gente, João Batista era contemporâneo de Jesus. Como é que Jesus está falando que desde o tempo de João Batista até o presente, se eles eram da mesma época? Aqui Jesus está nos revelando também o quê? Que desde o tempo em que João Batista havia pisado na terra, mas como Elias, o profeta. A gente fala, não, Jesus confundiu. Não confundiu. Vamos ver como é que Jesus fecha? Se quiserdes compreender o que vos digo, ele é mesmo Elias que há de vir. Ouça-o, aquele que tiver ouvidos de ouvir. Então, aquele já que tivesse condições de compreender o que Jesus estava falando do retorno, mas em um corpo novo, né, em um novo corpo, teria aí condições de ter esse entendimento. E aí nós temos também aquela passagem de Nicodemos, enfim, né, outras evidências para que a gente olhe. Mas façam esse estudo. São 7 passagens, aqui a gente citou 4, que Kardec cita para que a gente observe, né, porque as pessoas falam, a reencarnação não está na Bíblia. Esse nome nós não vamos encontrar, mas existem 7 passagens que a gente consegue ali localizar com muita beleza. Mas e hoje? Quais são os estudos e pesquisas, né, que nós temos mais recentes sobre a reencarnação? Nós temos 4 pesquisadores que deixaram aí os seus legados, cada um do seu jeito, né? Os 3 primeiros, o Ian Stevenson, o Dr. Emendra Banerjee e Tom Schneider,
acho que é assim, né, Schroeder? Eles trabalharam com crianças, mais crianças que tinham reminiscências espontâneas. As crianças, elas iam se lembrando ali. E elas começavam a falar: ah, mas vocês não são minha família, eu tinha uma outra família, meu nome era esse, enfim. Elas iam lembrando espontaneamente, né? A doutora Ellen Wambach, ela trabalhava com regressão. Então, são métodos diferentes de trabalho. Então, existem casos muito interessantes, alguns deles publicaram, né, alguns livros. Aí a gente tem psiquiatras, a doutora Ellen, ela é uma psicóloga. Cada um foi desenvolvendo a sua linha de pesquisa. Então, o doutor Ian Stevenson, ele catalogou mais de 2.000 casos, muito cuidadoso, né? Vocês viram aí até a forma como ele coloca. Ele não coloca casos de reencarnação. Ele coloca, como o nome do livro dele, 20 casos sugestivos de reencarnação. Dentre esses 20 casos, existem 2 brasileiros. E quando a gente fala do indiano, né, do Dr. Emendra, ele teve 3 casos, né, que a família atual resolveu levar as crianças para conviverem com a família da existência anterior. Então, ali um acordo entre as famílias, enfim. E fizeram, né, esse experimento aí. Mas são casos interessantes, quem tiver o desejo de conhecer, enfim. São alguns casos que a gente pode ir olhando e como, né, isso foi se dando. Porque em alguns casos, são casos muito reais. Com exceção da regressão, porque na regressão é mais complexo, né, fazer essa comprovação. Porque a gente tem a memória, né, a memória pode aí ter alguns... né, algumas distorções, enfim. Mas nos outros casos, né, inclusive do Tom, que ele é um jornalista, então ele foi investigando junto com o Dr. Ian, a gente vai ver aí algumas experiências bem interessantes, casos bem interessantes de como as crianças começaram a se lembrar e de como foi toda a investigação até chegar à confirmação de alguns fatos que indicam, sim, que aquela criança realmente ocupou aquela outra personalidade naquela outra existência. E aí a gente pergunta, mas por que isso aconteceu? Não tem o véu do esquecimento? Talvez justamente para que a gente vá aí fazendo essa aliança da ciência com a religião, né, entendendo todo esse processo. E nós vamos já finalizando, né? Que é assim, meus irmãos. Como é que nós estamos usando o presente momento da existência? Então, numa das aparições de Jesus, né, como nós mencionamos anteriormente, Jesus diz ali para os seus discípulos, né, eles já estavam cansados porque eles ficaram ali e não conseguiram pescar nada. E aí Jesus aparece e pergunta para eles, eles ainda não tinham reconhecido que era Jesus, e Jesus aparece e pergunta para eles, tendes o que comer? E eles dizem que não. E Jesus diz para eles então, lance a rede do lado direito. Quando eles lançam a rede do lado direito, eles conseguem então 153 peixes, não sabe nem como é que consegue, né, puxar a rede até ali a margem, né, do rio, de tão pesada que ela estava. E esse é o ponto agora da gente aproveitar, né, o ensinamento que a doutrina nos traz sobre a pluralidade das existências. Não é questionar sobre o passado, nem ficar preocupado sobre o futuro, mas é aproveitar o momento presente. Então é assim, onde nós estamos lançando a rede da presente existência? À esquerda? À esquerda são as questões pequenas, as questões sem significado. A questão do aparecer, a questão do ter razão, a questão das disputas, das competições infantis, das questões extremamente pueris que não vão nos levar a nada. Daquela, né, questão que a gente quer ter razão, que a gente quer ser a última palavra, da gente querer ser o mais importante. Não é esse o caminho. O que, que Jesus nos disse? Que aí é lançar do lado direito. Aquele que quiser ser o maior, que seja o menor. Aquele que realmente quiser, né, estar com Jesus, aquele que quiser ter ali um grande papel no sentido de servir, que atenda todo e qualquer irmão, que ofereça sempre a outra face. E talvez é aí que a gente precise agora fazer uma grande ponderação. A gente está seguindo Jesus? A gente está lançando a rede do lado direito ou a gente está teimando em lançar a rede do lado esquerdo onde não tem peixe? Esse é o ponto para a gente fazer, né? Esse é o grande balanço que a gente precisa fazer. Porque ao contrário do que a gente pensa, meus irmãos, reencarnação, a presente existência, não é para sofrimento. Não é para dor, não é para lágrima, não é para chororô, nada disso. É para iluminação.
é para a iluminação do ser, é para a libertação. É para que a gente se liberte de tudo que nos impede de sermos felizes. O que hoje tem nos impedido de ser felizes? É o orgulho, é o egoísmo, é a vaidade? O que está nos impedindo? Que a gente, então, abra mão disso. Que a gente deixe essa âncora que nos puxa para o fundo. A gente não precisa sucumbir. Reencarnação, mesmo que a gente esteja falando de expiação, não é sinônimo de dor, não é sinônimo de sofrimento. A gente não precisa esperar a dor cobrar algo que nós podemos pagar com amor, com alegria, com a leveza. Ah, mas aconteceu isso. Ah, mas me fez aquilo. Ah, mas aquilo outro. Tá, a escolha é nossa. O que é que nós escolhemos? Gente, não é entre nós e o outro, é entre nós e nós. O que que a gente escolhe agora? Ah, mas eu queria saber o que que o outro fez. Ah, eu queria saber o que que eu fiz. Gente, onde é que isso vai nos ajudar? Então, que a gente possa, né, realmente voltar o nosso olhar para nós. Existe uma mensagem linda no livro Despertar da Consciência, da Lúcia Cominato. Não vai dar para a gente ler, porque o nosso tempo está bem avançado. Mas eu sugiro que quem tiver oportunidade, leia. Se chama Jesus Espera por Ti. É uma mensagem linda e ela fala exatamente sobre isso. Talvez em outros, né, momentos das nossas existências anteriores, a gente já perdeu tempo demais escorregando por caminhos perigosos. Esses caminhos mesmos aí da, né, da rede do lado esquerdo. E aí ela nos chama a atenção e ela nos diz assim: agora que nós já sabemos o que nós devemos fazer, agora que a gente já tem condições de fazermos melhores escolhas, vamos fazer as escolhas certas? Vamos aproveitar o momento presente? E ela pede para que a gente não se esqueça do quê? Que Jesus espera por nós. Não vamos nos esquecer. Não vamos nos distrair. Ninguém veio aqui para sofrer. A gente veio aqui para conquistar a nossa alegria, a nossa felicidade. Rede, meus irmãos, assim como Jesus nos ensinou, do lado direito. Ninguém precisa afundar. Vamos focar nisso e lembrar que Jesus espera por cada um de nós. Jesus espera por ti. Mesmo que a tua vida pareça sem rumo, por sentir-te perdido, desamparado, indeciso, diante de tantos problemas, reergue-te, toma tua cruz e caminha. Vai em frente sem entregar-te ao desespero, na certeza de que vencerás. Lembra-te de que Jesus espera por ti. Não busques, porém, caminhos tortuosos que resultarão em ciladas, mas sim caminhos retos que te conduzam a uma vida digna e produtiva, como planejaste para ti mesmo. Prossegue sem temor por esse caminho, pois ao final encontrará Jesus a esperar por ti. Por muito tempo andaste sem rumo, sem saberes qual direção tomar. Hoje, porém, pelo muito que já recebeste e pudeste aprender, nada justifica quaisquer vacilações. Permanece firme em teus propósitos e avança com passos firmes, porquanto já sabes que Jesus espera por ti. Num passado que se perdeu ao longo dos tempos, deixaste de cumprir os teus deveres de amor e de caridade. Hoje, porém, que já compreendes a necessidade de fazer ao próximo o que para ti mesmo estejas a desejar, reveste-te de coragem e procura agir como um verdadeiro seguidor do Mestre Jesus, que certamente por ti está a esperar. É exemplificando as lições que aprendeste, é pondo em prática o que teoricamente assimilaste, que estarás no rumo certo, a fim de poderes até Jesus chegar. E o Mestre que, há muito tempo, está a esperar por ti, haverá de aconchegar-te em seus braços, como um filho querido que se perdeu, mas, no entanto, por ele soube esperar. Não desanimes, portanto, vai, prossegue com destemor.
Jesus espera por ti.